Conselho Municipal da Cidade de Climane apresenta, de 29 de janeiro a 7 de fevereiro, o maior e o melhor carnaval de Moçambique, o Carnaval da Tradição. Fevereiro! Mais de 35 grupos de foliões de bairros e empresas, bandas musicais, teatro, palestras, concurso de gastronomia e feiras. Muito som, cor, dança e a magia de 6 noites. De 29 de janeiro a 7 de fevereiro, todas as rotas vão dar a Climane no Carnaval da Tradição 2016.